Olha o que, ó, você viu aí? Eu uso a dentadura todo dia, mas ó, minha cabeça tá doendo, dói. Sempre você sabe que eu acho que não é do neuro, não, é da dentina mesmo. Ó, os dentes aí, ó, tudo vai. Eu agora vou ficar lascada com um sorriso aí faltando. Já tá faltando aí, que eu já tô querendo pôr pelo menos ele. Como é que eu vou? Ó, e eu tô escovendo, cuida direitinho. Ainda até com a língua, que eu escovo com até a língua. Aí, ó, vai quebrar. Ele vai quebrar, ó. Já. Não tem jeito, não. Eu vou dar uns box pra matar, e eu não sei mais, não. O que que eu não vou ficar nervosa também, não. E também vou assistir vou assistir minha negócio. Ó, eu tô, ai, sério, eu não aguento.